A neve caía em flocos grossos e silenciosos, como se o próprio inverno conspirasse para abafar os segredos da montanha. Elara, ou apenas ela para os poucos que ainda se importavam com sua existência, caminhava pela trilha estreita que serpenteava entre as árvores ancestrais do Vale Esquecido. O ar era cortante, carregado de um frio que penetrava os ossos, mas ela não sentia o desconforto como os outros. Desde criança, o inverno era sua companheira fiel, um manto que a envolvia em solidão reconfortante. Aos 22 anos, ela havia aprendido a navegar pelas sombras da vida, colhendo ervas raras nas bordas do território dos lobos para vender no vilarejo distante. Era uma vida precária, à margem das lendas que sussurravam sobre os clãs lupinos que governavam as montanhas geladas. Os alfas, os reis das matilhas, seres de pelagem prateada e olhos que brilhavam como luas cheias. Naquela noite, a lua pairava baixa no céu, um disco pálido filtrado por nuvens pesadas, lançando uma luz fantasmagórica sobre o solo nevado. Ela ajustou o capuz de pele de coelho sobre os cabelos castanhos desgrenhados, os dedos calejados apertando o cesto de vime vazio. A caçada havia sido infrutífera. As ervas hibernavam mais fundo na terra congelada. Seu estômago roncava, um lembrete amargo da fome que a acompanhava desde a morte dos pais, engolidos por uma avalanche anos atrás. Sobreviva ela! A voz da mãe ecoava em sua mente, um mantra que a impelia adiante, mesmo quando o desespero sussurrava para desistir. Foi então que algo reluziu no chão, meio enterrado na neve fresca. Ela parou, o coração acelerando ligeiramente. Ajoelhou-se, varrendo a camada branca com as mãos enluvadas. Seus dedos tocaram metal frio, um colar delicado, uma corrente de prata fina entrelaçada com runas antigas, gravadas em uma pedra negra que pulsava com uma luz sutil, quase viva. Não era um objeto comum. As runas pareciam sussurrar promessas de poder, de laços inquebráveis. Ela o ergueu, admirando o peso em sua palma. De onde veio isso? Murmurou para si mesma, o vapor de sua respiração se dissipando no ar gélido. Um farfalhar nas árvores a fez congelar. Seus olhos se arregalaram ao avistar a silhueta. Um lobo, imenso e majestoso, emergindo das sombras como um espírito da floresta. Sua pelagem era de um prata puro, reluzindo sob a luz lunar, e seus olhos, aqueles olhos, eram de um azul profundo, penetrante, como o coração de um glaciar. O animal mancava ligeiramente, uma ferida fresca na pata dianteira, deixando um rastro de sangue na neve. Ele parou a uma distância segura, o focinho erguido farejando o ar. Ela sentiu um arrepio percorrê-la, não de medo puro, mas de algo mais primal, uma atração inexplicável que a ancorava no lugar. Você perdeu isso? Disse ela em voz baixa, estendendo o colar como uma oferenda. Sua voz tremia, mas não de fraqueza. Era a excitação de estar tão perto de uma lenda viva. Os lobos das montanhas eram conhecidos por sua ferocidade, guardiões das terras proibidas. Mas este parecia diferente, nobre, quase real. O lobo inclinou a cabeça, os olhos fixos nos dela, e por um instante ela jurou ver reconhecimento ali, um brilho de curiosidade que a fez engolir em seco. Seu peito apertou. Ninguém nunca a olhara assim, como se ela fosse digna de ser vista. O lobo não avançou, mas também não fugiu. Em vez disso, virou-se devagar, mancando para as profundezas da floresta, lançando um olhar por cima do ombro que parecia um convite. Ela hesitou, o instinto gritando para que corresse de volta ao vilarejo, para a segurança das cabanas de madeira e das fogueiras fracas. Mas o colar queimava em sua mão, quente agora, como se carregasse o calor do corpo de seu dono. Eu só vou devolver e voltar, sussurrou para si mesma, convencendo o coração acelerado. Enfiou o colar no bolso do casaco e seguiu, os passos afundando na neve fofa. A trilha os levou mais fundo, para onde as árvores se adensavam em um labirinto de troncos retorcidos, cobertos de geada, que crepitava como vidro sob o vento. O ar ficava mais frio, carregado de um cheiro musgoso, de terra úmida e algo selvagem, almíscar, fumaça distante de uma fogueira.
Ela tropeçou em uma raiz exposta, caindo de joelhos, a neve molhando suas calças. O lobo parou à frente, virando-se para observá-la. Seus olhos pareciam sorrir, um brilho malicioso que a fez corar sob o capuz. Espere. Não fuja, chamou ela, levantando-se com esforço. Por que estava fazendo isso? Pela curiosidade? Pela solidão que a corroía como o frio? Ou por aquele puxão invisível, como se o destino a guiasse por fios invisíveis? À medida que avançavam, o terreno mudava. A floresta abria-se para uma clareira cercada por penhascos íngremes, onde a neve formava drifts altos, esculpidos pelo vento em formas fantasmagóricas. No centro, uma formação rochosa se erguia como um altar antigo, runas semelhantes às do colar gravadas na pedra. O lobo se aproximou dela, agora mancando menos, como se a presença de ela o fortalecesse. Ela estendeu o colar novamente, o coração martelando. É seu, não é? Tome. Seus dedos roçaram a pelagem prateada quando o animal se inclinou, macia e quente contra sua pele exposta. Um choque elétrico a percorreu, um calor que se espalhou do ponto de contato para o peito, fazendo-a ofegar. O lobo ergueu o focinho, roçando-o levemente em sua mão, e ela sentiu lágrimas pinicar em seus olhos. Ninguém a tocara com tanta gentileza em anos. Obrigada por me guiar até aqui, murmurou ela, a voz embargada. Mas então, o ar ao redor vibrou, um rugido baixo ecoando das sombras. O lobo se enrijeceu, os olhos se estreitando para a escuridão além da clareira. Figuras emergiram. Outros lobos, de pelagens cinzentas e pretas, olhos amarelos flamejantes. Eram sentinelas, guardiões do território, e seus rosnados ecoavam como um aviso. Ela recuou, o pânico subindo pela espinha. O lobo prateado se posicionou entre ela e os outros, o corpo tenso, protetor. O que está acontecendo? Sussurrou ela, o colar ainda em sua mão, agora latejando como um coração vivo. Os olhos do lobo prateado se voltaram para ela uma última vez, cheios de uma urgência que ela não compreendia, uma promessa, um segredo. E então, em um instante, a neve ao redor explodiu em um turbilhão, e o mundo de ela virou de cabeça para baixo. O turbilhão de neve cegou ela por um instante, os flocos girando como lâminas afiadas contra sua pele exposta. Ela se encolheu, o coração disparado, enquanto os rosnados dos sentinelas ecoavam mais alto, um coro gutural que vibrava no ar gelado. O lobo prateado se ergueu sobre as patas traseiras, o corpo se contorcendo em uma dança de sombras e luz lunar. Um uivo profundo rasgou a noite, não de dor, mas de comando absoluto, fazendo os outros lobos recuarem, as orelhas baixas em submissão instintiva. Ela piscou, limpando a neve dos olhos, e o que viu a deixou sem fôlego. Onde o lobo estivera, agora se erguia um homem, alto, imponente, nu, exceto pela pelagem prateada que se dissipava como névoa ao redor de seus ombros largos. Seus cabelos, longos e selvagens, caíam como fios de prata sobre a pele marcada por cicatrizes antigas, e aqueles olhos azuis, profundos como abismos glaciais, fixaram-se nela com uma intensidade que a fez tremer. Ele era o epítome da ferocidade nobre, músculos definidos pelo rigor da montanha, uma mandíbula esculpida que gritava autoridade, e uma presença que dominava a clareira, como se o próprio inverno se curvasse a ele. Quem? Quem é você? Gaguejou ela, a voz rouca recuando um passo. O colar ainda queimava em sua mão, as runas pulsando em sincronia com o batimento acelerado de seu coração. Os sentinelas, agora meio homens, meio lobos, com peles desgrenhadas e olhares desconfiados, formaram um semicírculo, mas não avançaram. O homem prateado ergueu a mão, um gesto simples que o silenciou como um raio. Eu sou Thorne, rei alfa do clã das sombras eternas, respondeu ele, a voz grave e aveludada carregada de um timbre que ecoava como o vento através das ravinas. Havia um rosnado sutil por trás de suas palavras, mas também algo mais suave, uma curiosidade que aprendia no lugar. Ele se aproximou devagar como se temesse assustá-la, e ela notou a ferida em sua perna, agora uma marca vermelha na coxa musculosa sangrando devagar. E você? Você me seguiu pela neve.
Por quê? Ela engoliu em seco, o frio esquecido em meio ao calor que subia por seu pescoço. Ninguém nunca a questionara com tal interesse. No vilarejo, ela era apenas a órfã das ervas, invisível. O colar. Eu o encontrei. Pensei que fosse seu. Não queria roubar nada. Estendeu a mão trêmula, e Thorne pegou o objeto com delicadeza surpreendente, seus dedos longos e calejados roçando os dela. O toque foi como uma faísca, enviando um arrepio de eletricidade por sua espinha, um calor que se espalhou até o ventre, fazendo-a corar violentamente. Ele examinou o colar, os olhos semicerrados, e um sorriso lento curvou seus lábios. Sensual, predatório. Este é o amuleto da lua vinculante. Pertence ao rei e à sua companheira destinada. Seus olhos se ergueram para os dela e, por um momento, o mundo pareceu pausar. Havia algo ali, uma conexão invisível, como se o amuleto tivesse escolhido o caminho para uni-los. Thorne inalou profundamente, o nariz farejando o ar ao redor dela, e seu corpo se tensionou. Você cheira a liberdade, a algo que eu procurei por anos. Os sentinelas murmuraram entre si um deles, um lobo cinzento com cicatrizes no focinho, rosnando baixo. Meu rei, ela é uma forasteira, do vilarejo humano. As leis do clã proíbem. Thorne o calou com um olhar fulminante, os olhos brilhando com um azul elétrico. As leis são minhas para interpretar, Garrick. Ela devolveu o que é sagrado. Leve-a para o forte da neve eterna. Eu cuido do resto. Os sentinelas hesitaram, mas obedeceram, 2 deles se transformando de volta em lobos para flanquear ela, guiando-a para fora da clareira. Ela olhou para trás, o coração em pânico, mas Thorne ainda estava lá, o amuleto agora ao redor de seu pescoço pulsando contra o peito nu. A jornada de volta foi um borrão de neve e sombras. Os lobos a conduziam por trilhas ocultas, entre penhascos que se erguiam como sentinelas ancestrais, o vento uivando através de fendas que pareciam vozes de espíritos esquecidos. Ela tropeçava na neve profunda, as pernas fracas de exaustão e confusão. O que vai acontecer comigo? Perguntou a um dos sentinelas, um homem de meia-idade com barba espessa e olhos amarelos cautelosos. Você violou o território sagrado, respondeu ele, a voz áspera. Mas o rei, ele vê algo em você. Cuidado, garota. Os alfas não perdoam fraqueza. O forte da neve eterna surgiu ao amanhecer, uma fortaleza esculpida na encosta de uma montanha, muralhas de pedra e gelo reluzindo sob os primeiros raios pálidos. Torres espiraladas perfuravam o céu nublado e o ar cheirava a pinheiros queimados e peles curtidas. Ela foi levada a uma câmara subterrânea, aquecida por uma lareira crepitante, onde servas, mulheres lobas de olhos vigilantes, a vestiram com túnicas de lã macia e a alimentaram com pão quente e ensopado de cervo. O calor a envolveu como um abraço indesejado, mas reconfortante, e pela primeira vez em anos ela sentiu o estômago cheio, o corpo relaxando contra a vontade. Horas se passaram em um limbo de ansiedade, o som distante de uivos ecoando pelos corredores de pedra. Então, a porta se abriu, e Thorne entrou. Agora vestido em couro negro bordado com runas prateadas, o amuleto brilhando contra sua pele. Seus olhos a encontraram imediatamente, e ele fechou a porta com um clique suave, isolando-os do mundo exterior. Você está segura aqui, disse ele, aproximando-se devagar, o cheiro dele, almíscar selvagem misturado à neve fresca, preenchendo o ar. Mas preciso saber seu nome, e por que o amuleto a trouxe até mim. Ela, murmurou ela, erguendo o queixo apesar do tremor. Meu nome é ela e eu não sei. Só vi o lobo, você, machucado, sozinho. Seus olhos se demoraram na ferida enfaixada em sua perna, e um instinto protetor a surpreendeu. Ninguém como ele deveria sangrar na neve. Thorne se sentou ao lado dela no banco de madeira, perto o suficiente para que o calor de seu corpo a aquecesse. Eu estava caçando uma visão da lua, a companheira que o destino me prometeu. O amuleto se perdeu na briga com um urso das sombras. Mas você o encontrou e me seguiu. Sua mão se ergueu, hesitante, tocando uma mecha de cabelo que escapara de seu rosto. O toque foi leve,
mas incendiário, despertando algo profundo e adormecido nela. Diga-me, ela, o que sente quando me olha? Ela corou, o peito apertado por uma mistura de medo e desejo proibido. Eu sinto, como se não devesse estar aqui, como se isso fosse um erro, mas seus olhos traíam a mentira, fixos nos lábios dele, na curva sensual de sua boca. Thorne inclinou-se mais perto, o fôlego quente contra sua orelha. Não é um erro, é o laço se formando, mas o clã não aceitará uma humana facilmente. Há perigos, traições antigas que eu devo enfrentar. Seus dedos traçaram o contorno de sua mandíbula, enviando ondas de calor por sua pele. Fique comigo esta noite. Deixe-me mostrar o que significa ser desejada. Ela ofegou, o corpo respondendo antes da mente. Um anseio que a aterrorizava e excitava. A neve lá fora caía mais forte, isolando-os em um casulo de segredos, enquanto o amuleto pulsava, selando um destino que nenhum dos dois poderia ignorar. A chama da lareira dançava nas paredes de pedra da câmara, projetando sombras alongadas que pareciam sussurrar segredos ancestrais. O ar estava impregnado de um calor úmido, contrastando com o vendaval que uivava lá fora, como se o inverno testasse a fortaleza do clã. Ela sentiu o peso do olhar de Thorne sobre ela, aqueles olhos azuis que a desarmavam, penetrando camadas de solidão que ela havia construído ao longo dos anos. Seu corpo traía a mente, o pulso acelerado, ecoando o pulsar do amuleto, agora pendurado no peito dele, roçando a pele nua onde o couro negro se abria. Eu que não posso, murmurou ela, recuando ligeiramente no banco, mas suas palavras soaram fracas, como neve derretendo ao sol. O toque dele em sua mandíbula ainda queimava, um rastro de fogo que se espalhava por sua pele, despertando sensações que ela mal compreendia. Anos de isolamento no vilarejo a haviam tornado uma estranha para o desejo. Os olhares dos homens eram sempre de pena ou indiferença, nunca de fome como o dele. Você é o rei deles. Eu sou ninguém. Uma humana que tropeçou em seu mundo por acidente. Thorne não se moveu, mas sua presença preenchia o espaço, o cheiro dele, uma mistura de pinho gelado e almíscar primal, envolvendo-a como um abraço invisível. Ele inclinou a cabeça, os cabelos prateados caindo sobre os ombros, e um sorriso lento curvou seus lábios, revelando dentes afiados que a faziam estremecer de excitação misturada a medo. Ninguém. O amuleto discorda. Ele só responde ao laço verdadeiro, ao chamado da companheira que o destino tece nas veias de nosso sangue. Sua voz era um ronronar grave, vibrando através dela, fazendo seu estômago se contrair. Ele estendeu a mão novamente, desta vez traçando o contorno de seu colarinho, os dedos calejados roçando a clavícula exposta. Sinta isso, ela. Não é acidente. É necessidade. Ela engoliu em seco, o corpo inclinando-se involuntariamente para o toque, como se uma força magnética a puxasse. Lá fora, a neve batia contra as janelas estreitas de vitral, formando padrões etéreos que filtravam a luz cinzenta do amanhecer iminente. O forte parecia um mundo à parte, isolado nas entranhas da montanha, onde as leis do clã reinavam supremas. Hierarquia rígida, lealdade inabalável ao alfa, e o tabu de misturar sangue com humanos, eco de antigas guerras que haviam dizimado matilhas inteiras. Ela sabia das lendas, sussurradas ao redor das fogueiras do vilarejo, de como os alfas escolhiam companheiras de linhagens puras, lobas ferozes que partilhavam a transformação sob a lua. Uma humana? Seria exílio ou pior? Por que eu? Perguntou ela, a voz embargada, os olhos fixos nos dele. Você poderia ter qualquer uma. Lobas que conhecem seu mundo, que não temeriam. Isso. Seu gesto vago abarcava o quarto, as peles espalhadas no chão, o ar carregado de tensão. Mas no fundo, era o medo de si mesma que a aterrorizava, o anseio que crescia, uma faísca se tornando chama. Thorne se aproximou mais, o joelho roçando o dela, enviando um choque de calor por sua perna. Ele pegou sua mão pressionando-a contra o amuleto em seu peito, onde o metal quente pulsava como um coração compartilhado. Porque o laço não mente.
Eu procurei por anos, vagando pelas ravinas geladas, caçando visões na lua cheia, batalhas com sombras, traições de betas ambiciosos que cobiçam o trono. Nada me preparou para você. Seus olhos escureceram, uma vulnerabilidade rara brilhando ali, por trás da fachada de rei invencível. Você me seguiu na neve, mesmo sabendo o perigo. Isso é coragem. Isso é o que eu preciso. Não uma loba submissa, mas alguém que me veja além da coroa. O toque do amuleto sob sua palma era elétrico, visões fragmentadas piscando em sua mente, flashes de florestas nevadas, uivos ecoando em cânions escondidos e um laço dourado entre eles inquebrável. Ela ofegou puxando a mão de volta, mas Thorn a reteve, os dedos entrelaçando-se aos dela com uma gentileza que contrastava sua força. Deixe-me mostrar, sussurrou ele, inclinando-se até que seus lábios roçassem a têmpora dela, o fôlego quente contra a pele fria. Uma noite, sem promessas, só verdade. O coração de ela martelava, o quarto girando em um vórtice de sensações. Ela virou o rosto e seus lábios se encontraram. Não um beijo feroz, mas lento, exploratório, como o primeiro degelo da primavera. A boca dele era macia e exigente, provando-a com uma fome contida, a língua traçando o contorno de seus lábios até que ela se rendesse, abrindo-se para ele. Um gemido baixo escapou de sua garganta, surpreendendo-a, enquanto as mãos dele subiam por suas costas, puxando-a para mais perto. O corpo dele era uma fornalha contra o dela, músculos tensos sob o couro, e ela sentiu a rigidez de seu desejo pressionando contra sua coxa, despertando um calor úmido entre as pernas que a envergonhava e excitava. Eles se separaram ofegantes, as testas encostadas, o ar entre eles carregado de eletricidade. Você me enlouquece, murmurou Thorn, a voz rouca, os olhos semicerrados de desejo. Seus dedos desceram para o laço de sua túnica, desatando-o devagar, revelando a pele pálida marcada por cicatrizes sutis de uma vida dura, arranhões de espinhos nas colheitas de ervas, queimaduras de fogueiras solitárias. Ele traçou uma delas com o polegar, o toque reverente. Quem a machucou assim? Diga-me, e eu os farei pagar. Ela riu baixinho, um som amargo misturado a lágrimas. A vida, Thorn, os pais mortos na avalanche, o vilarejo que me vê como carga. Ninguém me tocou. Não assim. Sua mão subiu para o rosto dele, traçando a linha da mandíbula, sentindo a barba rala que pinicava sua palma. Pela primeira vez, sentia-se vista, desejada, como se o laço preenchesse o vazio que o inverno havia cavado em sua alma. Mas o momento foi interrompido por um rugido distante, ecoando pelos corredores de pedra. Thorn se enrijeceu, os sentidos lupinos alertas, o nariz farejando o ar. Garrick, rosnou ele, levantando-se com fluidez predatória. A porta se abriu com um estrondo, e o sentinela cinzento entrou, os olhos amarelos flamejantes de raiva. Atrás dele, um grupo de betas murmurava, peles eriçadas, o cheiro de traição no ar. Meu rei, o conselho se reúne. A forasteira deve ser julgada. As leis antigas não permitem laços impuros. Lembre-se da queda das matilhas, quando humanos nos traíram por ouro das minas geladas. Garrick cuspiu as palavras, o olhar venenoso fixo em ela, que se enrolou na túnica semiaberta, o rubor ainda queimando suas bochechas. Thorn se posicionou entre eles, o corpo uma barreira de fúria contida, os olhos brilhando com o azul gélido da autoridade. Ela é minha companheira. O amuleto a escolheu. Qualquer um que a ameace enfrentará minhas presas. O ar vibrou com sua aura alfa, forçando os betas a recuarem, mas Garrick hesitou, um brilho calculista em seu olhar. Então prove, meu rei, sob a lua cheia, no ritual do laço. Se falhar, o clã a reivindicará. As palavras pairaram como uma ameaça, e ela sentiu o pavor se instalar, o calor do beijo evaporando no frio da realidade. Thorn virou-se para ela, a mão estendida, um juramento silencioso em seus olhos. Mas fora do forte, a neve caía mais densa, e sombras se moviam nas ravinas, sussurrando de intrigas que poderiam romper o laço antes mesmo de ele se formar. A neve acumulada nas ravinas do Forte da Neve Eterna formava um manto traiçoeiro,
onde cada passo ecoava como um sussurro de conspiração. O vento uivava através das fendas das muralhas de pedra, carregando o cheiro distante de pinheiros queimados e o salgado de sangue fresco de alguma caçada noturna. Ela se encolheu no canto da câmara, a túnica agora apertada contra o corpo, o calor residual do beijo de Thorne ainda latejando em seus lábios como uma marca invisível. Seus olhos, castanhos e assombrados, fixavam-se na porta de madeira reforçada, onde as sombras dos betas se dissipavam, deixando para trás o eco das palavras de Garrick, um veneno que se infiltrava em sua mente. Thorne permaneceu de pé, os ombros tensos sob o couro negro, o amuleto pulsando contra seu peito como um coração exposto. Seus olhos azuis, agora sombreados por uma fúria gélida, varreram o quarto antes de se suavizarem ao pousarem nela. Ele se aproximou com passos silenciosos, como um predador que escolhe a presa com cuidado, e se ajoelhou ao seu lado, a mão grande e calejada cobrindo a dela. O toque era firme, ancorador, contrastando com o tremor que a percorria. "Não tema o ritual", murmurou ele, a voz grave ecoando como o ronco distante de uma avalanche. "É uma prova antiga, forjada nas veias de nossos ancestrais. Sob a lua cheia o laço se revelará, ou se quebrará. Mas eu sinto você aqui." Ele pressionou a palma dela contra seu peito, onde o amuleto queimava, enviando ondas de calor que se espalhavam por sua pele, despertando um anseio profundo que a fazia corar. Ela engoliu em seco, o ar da câmara parecendo mais denso, carregado de umidade da lareira que crepitava baixinho, lançando faíscas douradas sobre as peles espalhadas no chão. "E se falhar? Seus lobos. Eles me odeiam. Garrick me olha como se eu fosse uma praga nas montanhas." Sua voz tremia, não só de medo, mas de uma vulnerabilidade que ela raramente expunha. Anos colhendo ervas nas bordas geladas a haviam ensinado a sobreviver sozinha. Mas aqui, no coração do clã, sentia-se exposta, como uma flor frágil sob o gelo eterno. O beijo ainda ecoava em sua memória. O gosto dele, selvagem e doce como mel de pinho, a pressão de seu corpo contra o dela, despertando curvas adormecidas que agora doíam com necessidade. Thorne inclinou-se mais perto, o fôlego quente roçando sua orelha, fazendo os fios de cabelo em sua nuca se eriçarem. Garrick é um beta ambicioso, marcado pela queda das matilhas. Seus pais foram traídos por humanos gananciosos que cobiçavam nossas minas de prata lunar. Ele vê em você o eco daquela traição, mas eu vejo a verdade. Seus dedos traçaram o contorno de seu braço, subindo devagar até o ombro. Um toque leve que enviava arrepios de prazer misturado a receio. "Você me seguiu na neve", ela. Enfrentou o desconhecido por um colar que não era seu. Isso é lealdade. É o que o clã precisa. Não ódio cego, mas um laço que nos una contra as sombras que se aproximam. Fora da câmara, o forte despertava com o murmúrio de vozes abafadas e o ranger de portas de ferro. As servas lobas passavam pelos corredores, carregando bacias de água fumegante e ervas ritualísticas, seus olhos amarelos lançando olhares furtivos para a porta. A lua cheia se aproximava, um ciclo que marcava não só a transformação, mas julgamentos ancestrais. Ela sentiu o peso disso tudo, o corpo tenso contra o de Thorne, que a puxou para mais perto, envolvendo-a em seus braços como um escudo vivo. O cheiro dele, almíscar primal e neve fresca, a envolveu, acalmando o pânico que subia por sua garganta. "Me ensine", sussurrou ela, erguendo o rosto para o dele, os lábios entreabertos em um convite hesitante. "O que é esse laço? Por que dói tanto? E, ao mesmo tempo, me faz querer mais." Os olhos de Thorne escureceram, uma faísca de desejo acendendo o azul gélido. Ele a beijou novamente, desta vez com urgência contida, a boca reivindicando a dela em um ritmo que a deixou sem fôlego. Suas mãos exploraram as curvas de suas costas, descendo até a base da espinha, pressionando-a contra si. Ela gemeu baixinho, o som abafado contra seus lábios, enquanto o calor entre eles crescia, um fogo que derretia o frio ao redor. Seus dedos se enredaram nos cabelos prateados dele, puxando-o mais perto. Sentindo a rigidez de seu corpo responder ao dela,
uma promessa de paixão que a aterrorizava e libertava. O laço é o sangue da lua em nossas veias, explicou ele entre beijos, a voz rouca de desejo. Ele nos une além da carne, ela. Sua dor é a minha, seu prazer. O meu também. Ele a deitou devagar sobre as peles macias, o corpo cobrindo o dela como uma montanha protetora, os lábios traçando um caminho ardente por seu pescoço, mordiscando levemente a pele sensível. Mas o momento foi cortado por batidas urgentes na porta. Thorne rosnou, um som gutural que ecoou pela câmara, e se afastou relutante, ajustando o couro com mãos tensas. "Entre", comandou. E a porta se abriu para revelar uma loba jovem de pelagem castanha em sua forma semi-humana, os olhos baixos em respeito. "Meu rei, o conselho insiste. A forasteira deve ser preparada para o ritual ao entardecer. As runas do altar estão sendo gravadas e... há rumores nas ravinas. Sombras se movem, talvez espiões de clãs rivais, atraídos pelo amuleto." Thorne se levantou, a aura alfa pulsando ao seu redor como uma onda de frio cortante, fazendo a loba recuar um passo. "Diga ao conselho que eu lidarei com isso. Ninguém toca nela sem minha ordem." Seus olhos voltaram para ela, suavizando-se por um instante, mas carregados de uma determinação feroz. "Prepare-se, companheira. O ritual exigirá tudo de nós: confiança, desejo, força." Ele a ajudou a se levantar, os dedos demorando-se em sua cintura, um toque que prometia mais noites como aquela, se sobrevivessem. Enquanto a loba saía, ela sentiu o pavor se misturar ao calor residual, o corpo ainda formigando do toque dele. As servas entraram em seguida, guiando-a para um banho em uma banheira de pedra aquecida por fontes termais subterrâneas. O vapor subindo em espirais que cheiravam a ervas sagradas, sálvia e lua crescente, para purificar o laço. Elas a vestiram com uma túnica ritualística de seda prateada, fina como teias de aranha, que se moldava ao seu corpo, realçando curvas que ela nunca ousara expor. "Você cheira a ele agora", murmurou uma das servas, uma mulher de meia-idade com cicatrizes de batalhas antigas, os olhos relutantes, mas não hostis. "O laço está se tecendo, mas cuidado com Garrick. Ele trama nas sombras, sonhando com o trono." O entardecer caiu como um véu cinzento sobre o forte, a neve rodopiando em flocos maiores, cobrindo as trilhas que levavam ao altar na clareira central. Thorne a esperava no corredor, agora adornado com uma capa de peles prateadas, o amuleto brilhando como uma estrela contra o peito. Ele a pegou pela mão, entrelaçando os dedos, e a levou para fora, onde o clã se reunia. Dezenas de lobos e semilupinos, olhos flamejantes fixos neles, um mar de pelagens cinzentas e pretas sob a lua que começava a se erguer. Garrick estava à frente, o focinho erguido em desafio, mas Thorne o ignorou, guiando ela até o altar de pedra, onde runas antigas pulsavam com luz azulada. "Sob a lua, provaremos o laço", proclamou Thorne, a voz ecoando como um trovão nas montanhas. Ele a puxou para si, os lábios roçando sua orelha em um sussurro só para ela. "Confie em mim, ela. Deixe o desejo fluir." Mas enquanto a lua subia, um uivo distante cortou o ar, não do clã, mas de algo sombrio nas ravinas, um presságio de traição que fazia o amuleto queimar como fogo. O ritual começava, e com ele, o teste que poderia uni-los ou destruí-los para sempre. A lua cheia pairava no céu como um olho vigilante, banhando o altar de pedra em uma luz prateada que fazia as runas antigas pulsarem com vida própria. O ar da clareira central do Forte da Neve Eterna estava carregado de um frio cortante, misturado ao cheiro acre de peles úmidas e o doce aroma de ervas queimadas nas tochas que cercavam o círculo de lobos. Ela sentia o tecido fino da túnica ritualística roçando sua pele como um sussurro de seda contra curvas expostas, enquanto o vento gelado tentava invadir, mas o corpo de Thorne ao seu lado era uma barreira de calor primal. Seus dedos entrelaçados aos dele tremiam levemente, não só pelo frio, mas pela eletricidade que corria entre eles, amplificada pelo amuleto, que agora brilhava intensamente contra o peito nu dele, sob a capa de peles. O clã observava em silêncio opressivo,
uma muralha de olhos amarelos e azuis flamejantes, pelagens eriçadas sob formas semi-humanas. Garrick se destacava à frente, o corpo tenso como uma corda prestes a romper, o focinho erguido em um rosnado sutil que ecoava sua ambição venenosa. Thorne ergueu a voz, grave e ressonante, cortando o vento como uma lâmina. Sob a testemunha da lua eterna, invocamos o laço vinculante, que o sangue ancestral revele a verdade entre mim e minha companheira escolhida. Ele virou-se para ela, os olhos azuis profundos como abismos glaciais fixos nos dela, e sussurrou apenas para seus ouvidos. Sinta-me, ela. Deixe o desejo nos unir. Não resista. Ela assentiu, o coração martelando contra as costelas, enquanto Thorne a guiava até o centro do altar. A pedra fria sob seus pés descalços enviava arrepios ascendentes. Mas ele a ergueu com facilidade, sentando-a na borda elevada, as mãos firmes em sua cintura. O ritual exigia proximidade. Uma troca de essências sob a lua, toques que despertavam o laço latente, visões compartilhadas que provavam a compatibilidade. Coloque sua mão aqui, murmurou ele, guiando a palma dela para o amuleto. O metal queimou contra sua pele, e uma onda de calor a invadiu. Visões fragmentadas dançando em sua mente, memórias de Thorne caçando nas ravinas nevadas, ruivos solitários ecoando em cânions esquecidos, a solidão de um rei sem par. Ela ofegou, os olhos se enchendo de lágrimas não derramadas, sentindo o eco de sua própria dor, a avalanche que levara seus pais, as noites frias no vilarejo onde era invisível. Eu vejo você, sussurrou ela, a voz embargada, inclinando-se para a frente até que seus lábios roçassem os dele. O beijo começou suave, uma fusão de respirações entrecortadas, mas logo se intensificou, a língua dele explorando a dela com uma fome que a fez arquear contra ele. As mãos de Thorne subiram por suas coxas sob a túnica, os dedos calejados traçando padrões sensuais na pele nua, despertando um fogo líquido em seu ventre. O clã murmurava, alguns rosnando em aprovação, outros em descrença, mas o mundo de ela se resumia àquele toque, possessivo, reverente, como se ele estivesse reivindicando não só seu corpo, mas sua alma fragmentada. Você é minha força, rosnou ele contra sua boca, mordiscando o lóbulo de sua orelha, o fôlego quente enviando ondas de prazer por sua espinha. Sinta o laço se tecendo. É nosso. O amuleto pulsava mais forte, e ela sentiu uma transformação sutil, um formigamento em suas veias, como se o sangue lupino dele se infiltrasse no dela, concedendo vislumbres de instintos selvagens, o desejo de correr pela neve, de uivar para a lua. Seus dedos cravaram-se nos ombros dele, sentindo os músculos tensos sob a pele marcada por cicatrizes de batalhas antigas, e ela o puxou para mais perto, as pernas se abrindo instintivamente para acolhê-lo entre elas. O atrito de seu corpo contra o dela era elétrico, a rigidez de seu desejo pressionando através do couro, fazendo-a gemer baixinho, um som que ecoou na clareira e silenciou os murmúrios. Pela primeira vez, ela se sentia poderosa, desejada, o vazio de sua vida preenchido por aquele laço ardente. Mas o uivo distante se aproximou, um coro sombrio que cortou o ar como garras. Os lobos do clã se agitaram, narizes farejando o vento, e Thorne se enrijeceu, os sentidos alertas. Intrusos, rosnou ele, afastando-se relutante, os olhos brilhando com fúria alfa. Garrick avançou, o corpo se transformando parcialmente em lobo, presas à mostra. Eu avisei, meu rei, sombras das matilhas rivais, atraídas pelo amuleto e pela fraqueza de uma humana. Eles atacam agora, nas ravinas. O caos irrompeu. Uivos ecoaram das muralhas, e figuras sombrias emergiram da neve rodopiante. Lobos de pelagens escuras, olhos vermelhos como sangue congelado, aliados de clãs inimigos que cobiçavam o poder do amuleto. Thorne saltou do altar, puxando ela para trás dele, o corpo uma muralha protetora. Fique aqui, ordenou, mas seus olhos traíam o medo, não por si, mas por ela. Ele se transformou em um borrão de prata, o lobo majestoso rugindo para os invasores. Enquanto betas do clã se lançavam à batalha,
garras rasgando a neve em jorros de sangue. Ela se encolheu contra a pedra, o coração disparado, mas o laço pulsava em seu peito, infundindo-a com uma coragem inesperada. Viu Garrick hesitar na periferia, seus olhos calculistas desviando para os inimigos, ou seria cumplicidade? Um lobo sombrio avançou pelo flanco, mirando-a diretamente, e ela gritou instintivamente erguendo as mãos. O amuleto, ainda quente em sua memória, respondeu. Uma barreira de luz prateada explodiu ao seu redor, repelindo o atacante com um clarão que iluminou a clareira. Thorn uivou em triunfo, voltando à forma humana ensanguentada, correndo para ela. Você invocou o laço! Exclamou, puxando-a para seus braços, os lábios colidindo nos dela em um beijo feroz, misturado ao gosto salgado de suor e vitória. Mas Garrick se aproximou, o rosnado baixo. Isso prova nada. O ritual foi interrompido. A humana trouxe isso sobre nós. Seus olhos brilhavam com traição, e nas sombras da neve, mais uivos se erguiam. Não só inimigos, mas dúvida no clã. Enquanto a batalha rugia ao redor, Thorn a segurou mais firme, o corpo tremendo de exaustão e desejo não saciado. O laço nos salvou esta noite, mas Garrick trama mais. Amanhã, sob a lua minguante, enfrentaremos o julgamento final. Seus dedos traçaram sua bochecha, um toque prometendo paixão e perigo. A neve caía mais densa, cobrindo os corpos caídos, e ela soube que o verdadeiro teste mal começara. Um laço forjado no fogo da traição, que poderia queimá-los ou uni-los para sempre. A lua minguante se erguia pálida no céu noturno, um crescente afiado que cortava as nuvens como uma garra prateada, iluminando as ravinas escavadas ao redor do forte da neve eterna. A neve, agora endurecida em crostas geladas pelo vento incessante, crepitava sob as patas dos sentinelas que patrulhavam as muralhas. O ar estava impregnado de um silêncio tenso, quebrado apenas pelo ocasional uivo distante, ecos de vigília ou talvez de luto pelos caídos na batalha da noite anterior. Ela caminhava ao lado de Thorn pelas trilhas estreitas que levavam ao grande salão, a túnica de lã grossa roçando sua pele ainda sensível dos toques do ritual interrompido. Seu corpo doía com uma mistura de fadiga e anseio, o laço pulsando em seu peito como uma ferida aberta, exigindo completude. Thorn a guiava com a mão firme em sua lombar, o calor de sua palma infiltrando-se através do tecido, um lembrete constante de sua proximidade. Seus olhos azuis, sombreados por olheiras de noites sem sono, varriam as sombras das árvores ancestrais que ladeavam o caminho. O julgamento será justo, murmurou ele, a voz grave como o ronco de uma avalanche contida. Garrick expôs sua traição ao hesitar na batalha. O clã vê agora. O laço nos uniu contra as sombras. Mas havia uma tensão em sua mandíbula, uma rigidez que traía as dúvidas. A batalha havia revelado não só inimigos externos, mas rachaduras internas, betas murmurando sobre a maldição humana, sobre como o amuleto brilhara para ela, uma forasteira, desafiando séculos de tradição. O grande salão era uma caverna vasta, esculpida na montanha, suas paredes de granito, reluzindo com veios de quartzo, que capturavam a luz das tochas flamejantes. O chão era coberto por peles de ursos das sombras, macias e quentes. E no centro erguia-se um trono de osso e prata, forjado das presas de alfas ancestrais. O clã se reunia em semicírculo, lobos em formas semi-humanas, pelagens eriçadas, olhos fixos neles com uma mistura de reverência e suspeita. Garrick estava acorrentado ao lado do trono, as correntes de prata lunar mordendo sua pele, o focinho enrugado em um rosnado mudo. Seus olhos amarelos flamejavam de ódio, fixos em ela, como se ela fosse o veneno que o derrubara. Thorn subiu os degraus de pedra, puxando ela para seu lado, e ergueu o amuleto, que pulsava com uma luz azulada, ecoando a lua minguante. Irmãos do clã das sombras eternas, proclamou sua voz, ecoando pelas paredes como um trovão gelado. A lua testemunhou o laço se formar. Ela, a humana que devolveu o que é sagrado, invocou o poder do amuleto contra nossos inimigos. Garrick, que trama nas sombras por ambição, traiu o sangue que nos une. Ele gesticulou para o traidor,
e betas avançaram, arrastando-o para o centro. Garrick lutou, transformando-se parcialmente, presas à amostra, mas as correntes o imobilizaram, queimando sua carne com runas antigas. Você é fraco, Thorn, cuspiu Garrick, a voz rouca de fúria. Uma humana diluirá nosso sangue. Lembra da queda. Humanos nos venderam para as minas geladas por prata barata. Ela trará o fim. Seus olhos se voltaram para ela, venenosos, e ela sentiu um arrepio de medo primal, mas o laço a ancorou, infundindo-a com a força de Thorn. O clã murmurou, alguns rosnando em concordância, outros baixando as orelhas em dúvida. Thorn se aproximou de Garrick, o corpo uma torre de fúria contida, e cravou os olhos nos dele. Sua traição convidou os rivais. Você hesitou na batalha, permitindo que as sombras se aproximassem. Pela lei do clã, o exílio é sua sina, ou a morte se o laço o julgar indigno. Ele estendeu a mão para ela, puxando-a para frente, e o amuleto brilhou mais forte ao toque dela. Sinta o veredicto da lua. Ela hesitou, o coração acelerado, mas o calor do laço a impulsionou. Tocou o amuleto, e uma visão compartilhada inundou o salão. Flashes de Garrick conspirando nas ravinas, enviando sinais para os clãs inimigos, sua ambição alimentada por ódio antigo. O clã ofegou, uivos de raiva ecoando, e Thorn assentiu. Exílio, vá para as terras amaldiçoadas, Garrick, e que as sombras o consumam. Os betas o arrastaram para fora, seus rosnados se perdendo no vento uivante, deixando um silêncio pesado. Virando-se para ela, Thorn suavizou o olhar, a mão subindo para acariciar sua bochecha, o polegar traçando seus lábios inchados do beijo interrompido. Você provou sua força. O clã a aceita agora, como minha rainha. Os lobos inclinaram as cabeças em submissão. Um coro de uivos baixos selando o veredicto, e ela sentiu lágrimas quentes escorrerem, o peso da solidão se dissolvendo como neve ao sol. O salão se esvaziou devagar, deixando-os sozinhos sob a luz tremeluzente das tochas. Thorn a puxou para o trono, sentando-a em seu colo, os braços envolvendo sua cintura como correntes de desejo. Agora, sem interrupções, sussurrou ele, os lábios roçando seu pescoço, mordiscando a pele sensível até que ela arqueasse contra ele, um gemido escapando. Suas mãos exploraram sob a túnica, traçando curvas que ele aprendera a venerar, os dedos calejados despertando fogo em sua pele. Sinta o laço completo, ela. Você é minha, e eu sou seu. Ela se rendeu, virando-se para beijá-lo com fome acumulada, as línguas dançando em um ritmo primal que ecoava os uivos do clã. O corpo dele era uma fornalha contra o dela, a rigidez pressionando suas coxas, e ela o guiou, desatando o couro negro para revelar a pele marcada que agora era sua para explorar. Seus toques eram urgentes, sensuais, unhas cravando em seus ombros enquanto ele a deitava nas peles, os lábios traçando um caminho ardente por seu ventre, provando-a com uma devoção que a fez tremer de prazer. Thorn, ofegou ela, as mãos enredadas em seus cabelos prateados, o laço pulsando como um orgasmo compartilhado, unindo suas almas em êxtase. Horas se passaram em um casulo de paixão, o forte isolado pela nevasca que rugia lá fora, como se o inverno celebrasse sua união. Quando o amanhecer filtrou através das fendas, pálido e hesitante, eles se ergueram juntos, o amuleto agora compartilhado, pendurado em uma corrente dupla. O clã os esperava nas muralhas, olhos leais, e Thorn proclamou, juntos, enfrentaremos as sombras. O clã das sombras eternas renasce. Ela sorriu, a mão na dele, sentindo o laço como uma chama eterna contra o frio. Pela primeira vez, o inverno não era solidão, mas lar. Um reino de desejo, lealdade e amor forjado na neve.